A atriz Elizabeth Olsen revelou que sua mãe pensava que a personagem que ela interpreta no universo cinematográfico Marvel se chamava Feiticeira Vermelha. Ela vinha utilizando esse nome nos últimos 4 anos, disse Lizzie. Acontece que eu estou na Marvel há mais de 6 anos, então ela só soube do nome original, Feiticeira Escarlate, no último episódio de WandaVision. E a reação dela foi me perguntar por que você não me corrigiu? E eu respondi, é porque eu não sabia. Achei que você estava brincando, fazendo uma piada. Quem é o personagem mais forte, Feiticeira Escarlate ou Doutor Estranho? A atriz Elizabeth Olsen, a nossa querida Feiticeira Escarlate, respondeu a pergunta. Wanda pode vencer qualquer um, ela é a sua própria inimiga, disse ela. Ela sempre tem que fazer a escolha de recuar de algo, eu penso que ela é a mais poderosa do universo cinematográfico Marvel. Mas deixando de lado o roteiro de Doutor Estranho 2, quem você acha que levaria melhor em um suposto reencontro entre os dois personagens? Doutor Estranho ou a Feiticeira Escarlate? Comenta aí que eu quero saber. Tatuagem de Loki Descansa em Paz nas costas de Thor em Thor Amor e Trovão inicialmente teria sido uma piada de Thor Ragnarok. A cena acabou não entrando no terceiro filme, mas o diretor Taika Waititi descreveu como ela seria. Quando Loki fingiu sua morte e depois se reuniu com Thor e Thor não pode acreditar que ele está vivo, ele deveria dizer, eu chorei por você, eu até fiz essa tatuagem estúpida. Aí o Thor levanta a manga e é a tatuagem que diz Rip Loki. Apesar da tatuagem não ter entrado no terceiro filme, o diretor disse que estava determinado em colocá-la em Thor, Amor e Trovão. E alguns reajustes foram feitos. Falar desse assunto deu até saudade do Loki, não deu? O chefão da Marvel, Kevin Feige, disse que a oficialização do Demolidor no Disney Plus representa uma nova fase do lado urbano do universo cinematográfico Marvel. E além do Demolidor, parece que o Homem-Aranha faz parte desta estratégia. Graças ao anúncio de Demolidor, nós teremos agora esse lado urbano, disse Kevin Feige. E é claro, veremos o Homem-Aranha se juntando a esses heróis de rua. Imagina comigo, o Homem-Aranha e o Demolidor juntos novamente no MCU, mas agora em ação? Vai ser legal demais, não é? O astro Chris Pratt falou um pouco sobre o futuro do personagem Peter Quill, o Senhor das Estrelas do universo cinematográfico Marvel. Chris admitiu que não há planos para o seu personagem no momento, mas ele acha que tudo é possível, pois há coisas de multiverso por aí. Eu não estou dizendo que eu estou morto, mas se um personagem for sacrificado, acontece que há buracos de minhoca loucos para trazer as pessoas de volta. Será que Guardiões da Galáxia Volume 3 será a última vez que veremos Peter Quill no MCU? Comenta aí o que você acha. Durante a sua participação na San Diego Comic Con, o chefão da Marvel, Kevin Feige, destacou que Pantera Negra Wakanda Forever será um grande tributo a Chadwick Boseman. O filme realmente é um tributo, e o nosso diretor, Ryan Coogler, disse umas palavras muito bonitas no topo do painel sobre sentir Shed em seu ombro ainda. A última vez que estivemos juntos naquele palco, Shed estava conosco e foi lindo. E você, já viu o trailer de Pantera Negra 2? Gostou? Comenta aí.